Amados irmãos e irmãs, paz e bem, segunda-feira, 4 de janeiro, deste tempo santo do Natal, depois da Epifania, vamos ouvir o Evangelho de hoje, escrito para nós, segundo João. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, João estava de novo com dois de seus discípulos, e vendo Jesus passar, disse: Eis o Cordeiro de Deus. Ouvindo essas palavras, os dois discípulos seguiram Jesus. Voltando-se para ele e vendo que o estava seguindo, Jesus perguntou: O que estás procurando? Eles disseram: Rabi, que quer dizer mestre, onde moras? Jesus respondeu: Vim te ver. Foram, pois, ver onde ele morava, e nesse dia permaneceram com ele. Era por volta das 4 da tarde. André, irmão de Simão Pedro, era um dos dois que ouviram as palavras de João e seguiram Jesus. Ele foi logo encontrar seu irmão Simão e lhe disse: Encontramos o Messias, que quer dizer Cristo. Então André conduziu Simão a Jesus. Jesus olhou bem para ele e disse: Tu és Simão, filho de João. Tu serás chamado Kefas, que quer dizer pedra. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Amados irmãos e irmãs, passado estes dias santos do Natal, celebrávamos ontem a Epifania, esta grande manifestação do Senhor na nossa vida. E a partir de hoje nós voltamos ainda neste tempo do Natal, que vai até o próximo domingo, dia do Santo Batismo do Senhor, e também onde recordaremos o nosso batismo. Já iniciamos com o Senhor a sua caminhada nesta vida pública, no anúncio do Reino de Deus. E hoje nós encontramos João, que o apresenta novamente como o Cordeiro de Deus. E assim começa os seguidores de Jesus. Começa aqueles que querem ter com Jesus, aqueles que querem saber onde o Senhor está. Oxalá se todos nós procurássemos, procurando Jesus para encontrá-lo na nossa vida e na nossa caminhada, para que assim o Evangelho de Deus seja anunciado. E nós também, como João, anunciemos por onde passar o Cordeiro de Deus, este Cordeiro que está no meio de nós. Vamos buscar, junto com os discípulos, buscar a presença do Messias na nossa vida e reafirmar a cada momento: encontramos o Messias. Que Deus nos abençoe, que tenhamos uma abençoada segunda-feira. Um abraço, um beijo no freio, paz e bem.